Boa noite, cara. Uma notícia, graças a Deus, uma notícia boa, né? Que aquela notícia que inclusive me fez fazer até uma homenagem pra Chiquinho é um fake news. Eu não me ative a essa questão, porque quem olhou a notícia foi meu pai. Olhou pelo Facebook e achou estranho, né? Nós olhamos também algumas reportagens de caráter que hoje agora eu vejo com caráter duvidoso, né? E eu fui lá no Twitter da Maria Antonieta de las Neves e estava lá a mensagem que queriam, estão falando que eu morri, mas não é a verdade. Na verdade, ela sim está com problemas cardíacos, mas ela está viva, graças a Deus, e espero que esses caras parem de querer matar os outros sem estar morto. Então, falou, galera.